Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nessa bagaça, nesse canal. Tô tirando proveito que a Karen não tá em casa pra fazer um vlog honesto. Olha a situação dessa sala. Se ela tivesse aqui, ela ia fazer eu limpar a sala antes de gravar o vídeo, tá ligado? Pra não mostrar a bagunça. Mas eu quis fazer um vlog honesto. Hoje a gente acordou cedo pra ir pra igreja. Aí a Thalia tava tossindo e a gente tem que colocar ela junto com os outros meninos. A gente não quis levar ela pra igreja. Então a gente acabou assistindo a igreja aqui pela televisão, um live stream da igreja. E quando acabou a live stream, ela foi dormir no sofá. E eu fui assistir YouTube e depois que ela acordou, eu dormi o dia todo. Aquela coberta branca ali é minha, né? Eu dormi ali. Tem aqui uma roupa da Thalia jogada e tem a coberta do Paçoca que tá aqui no chão, que ele dorme aqui. E essa coberta tava ali na lavanderia ali. Esse daquele, tá vendo esse negocinho azul aqui? A coberta tá aqui dentro. Esse vagabundo pegou a coberta, levou até ali, ó, para ele brincar nela, para ele dormir nela, porque o piso aqui em casa tá frio. E esse vagabundo é folgado, igual os residentes aqui de casa aqui. E é, a cozinha. Não vou mostrar a cozinha pra vocês, não, mas já. Quando eu parar de gravar esse take aqui, eu vou lá lavar as louças, que tá uma bagunça danada. Hoje foi um dia preguiçoso, eu dormi o dia todo. Fazer o quê? Cara, eu já trabalhei bastante na minha vida. Eu dei sorte que eu consegui, né, aí um trabalho que agora eu só. Tranquilinho, não preciso trabalhar tanto, graças a Deus. Mas vou mostrar aqui a situação do escritório. Tô praticando bastante guitarra, sempre gostei de guitarra. Não sou um cara assim que, né, eu não tenho aquele ouvido. É bem difícil escutar se a guitarra não tá afinada ou não. Então eu não sou um cara assim. Já toquei na igreja, tive muita dificuldade de tocar na igreja. Mas eu quero aprender só o shred, né, que os americanos falam. Só os. Tocar bem rapidão. Aí eu tô treinando ali na guitarra aqui. Essa gaiola aqui é pra Thalia. Pra ela brincar aqui sem ter problema. Então a gente fica trabalhando aqui, fica essa bagunça aqui, né? Quando eu mostro pra vocês, a lente tá tudo arrumadinho. Aqui pra você ver, eu tô gravando os vídeos, a lente vai bagunçando. Casa toda bagunçada, aqui é a situação. Esse é um vlog honesto, é um vlog sincero mostrando a situação. Não vou mostrar o meu quarto, não, que se minha esposa ver esse vídeo, né, eu vou tomar uns tapas. Mas. Mas é a situação aqui do dia a dia aqui em casa aqui. Eu curto parar metal, só que é uma parada bem estranha, porque crescendo nunca tive amigo metaleiro, assim, um ou dois. E hoje em dia eu moro aqui nos Estados Unidos, não tem nenhum amigo metaleiro aqui, minha esposa não curte metal, então sei lá, eu sempre foi uma parada que eu sempre gostei, mas não foi influência de ninguém, é só eu curti, ninguém curte. Então, tipo, em casa, sozinho, eu posso colocar no volume alto, curtir, porque ninguém curte comigo. Comecei esse canal aqui em 2016 fazendo vlog. Também fazia vlog em inglês e tava meio assim na dúvida se ia fazendo vídeo pro canal português ou pro inglês, mas eu tenho uma facilidade de me expressar em português e eu não tenho essa mesma facilidade de me expressar em inglês, então eu preferi continuar fazendo vídeo em português. E como eu comecei a fazer vídeo tutorial, começou a dar visualizações, aí eu comecei esse negócio de câmera e tudo mais, mas eu sempre curti fazer vlog. Mas aproveitando que a gente tá aqui na honestidade, aqui falando sobre vlog, uma parada sobre vlog que a gente sempre mostra assim nosso lado positivo da vida, alegria e tudo mais. E tipo assim, eu sou um cara bem alegre, eu sempre sou positivo, eu sou um bobo alegre, né? Então quem me conhece sabe que eu sou assim, era um cara bem tímido, hoje em dia eu sou um pouco mais descolado. Mas é uma parada de vlog, cara. Às vezes você começa o dia, você tá assim de bom humor, pá, alegre, começa a gravar, grava metade do vlog. Aí na metade do vlog, sei lá, você discute com a esposa ou algo assim. E fica bem difícil de terminar o vlog. Muitos vlogs que eu já comecei e aí, sei lá, fica de mau humor e nem terminei no dia. Mas, sei lá, acho que na honestidade assim, fica mais fácil de fazer vlog, tá ligado? Se a gente fazer uns vlogs honestos da vida, não precisa ficar sempre ali no lado positivo da coisa, mas. Mas enfim, eu quero produzir todo dia aqui pro canal aqui. E não dá pra mim trazer conteúdo, não sou ali mestre dos vídeos e nada assim. Eu sempre tento dividir um pouco da minha experiência com vocês. É isso aí, cara. Vou fazer um pouco de vlog aqui. Se vocês curtem bem, se não curte, amém. O canal é pequeno mesmo. Vou terminar de arrumar bagunça aqui em casa aqui, que é amanhã segunda-feira. Aproveitei, comecei o dia bem preguiçoso hoje. Mas agora vou limpar aqui um pouquinho. E amanhã, como é segunda-feira, eu começar a editar casamento de novo e tudo mais. Já tô quase terminando aí todos os casamentos que eu tenho para editar. E depois eu posso trabalhar só no canal. Eu tenho que descobrir ainda o que eu quero fazer com esse canal mesmo. Tempo, eu quero fazer uns vídeos mais criativos e tudo mais. Só que eu não sei se eu quero continuar falando só sobre câmera, esse tipo de coisa. Porque não dá pra fazer vídeo todo dia sobre isso. Se alguém de vocês aí que curte câmera e tudo mais.
Eu quero fazer vídeo com vocês, né? Numa live na internet e tudo mais. A gente grava depois e joga aqui no canal. Porque com a ajuda é sempre mais fácil sozinho. A barra é muito pesada, não dá assim pra ficar fazendo tudo sozinho. E é isso aí, cara. Depois eu também quero fazer mais vídeos mostrando aqui a vida nos Estados Unidos, mas eu fico só em casa, né, cara? Eu só virei papai agora, só fico em casa, mal sair de casa. Mas quando eu sair de casa, eu vou fazer mais vídeos. Eu acho que por hoje é isso aí. O vídeo de hoje é ficando por aqui. Até a próxima. Valeu e tchau.